Olá, sejam bem-vindos de volta. Eu hoje estou um pouco rouca, mas mesmo assim quis trazer vídeo e vou reagir à nona parte da história da Flávia e do Guilherme da novela Quanto Mais Vida Melhor. Nós estamos a caminhar para a parte final da história deles, para a reta final, já não faltam muitas partes. Na última parte nós vimos como eles ficaram juntos, como eles estavam a planear o casamento e agora nós vamos ver a sequência disso. Não se esqueçam. Se não querem perder nenhum vídeo, inscrevam-se no canal e ativem o sininho. E vamos ao vídeo. De casa. Rita Lee, Dracelina. Até a época, hein? Eu achei que esse dia não ia chegar nunca. Nada vai separar a gente. Amanhã, hein? Tá feliz? Tô. Sabe quando a Rose terminou tudo comigo, eu achei que eu nunca mais ia ser feliz. Mas hoje eu sou muito feliz com a Flávia. Qual o seu maior desejo? É o mesmo sorriso da Flávia. É a minha menininha de sempre. Boa noite. Boa noite, pai. Você criou uma filha linda. Qual o seu maior desejo? Queria ter conhecido minha mãe e ser uma popstar. Ué, o que tá acontecendo nessa igreja? Não vai mais ter casamento. Para vocês terem uma ideia geral do que aconteceu aqui. O Guilherme foi enfrentar a Cora e o Rony por causa das máquinas e, claro, eles não gostaram e, para se vingarem, colocaram lá as máquinas sem eles se aperceberem e ligaram para a polícia, como a padaria está em nome da Flávia. Aconteceu isso e ela vai ser presa. Por outro lado, a Flávia no corpo do Guilherme foi drogada e foi todo um plano da Celina para estragar o casamento. Calma, me solta, por que favor. Isso? Que isso? Nada vai separar a gente. Doutor Guilherme, por favor, deixa eu fazer meu trabalho. Dia triste, né, doutor? Vem cá, vocês dois têm a ver com o que aconteceu aqui? Com o meu apagão lá no karaokê, com a prisão da Flávia? O recado tá dado, doutor. Eu te tirar daqui. Onde é que você tava? Eu tava na despedida de solteiro. E aí eu acordei no dia seguinte, pelado, no Arribacaracas. Será que com certeza eles tomaram um Boa Noite Cinderela? Será que o Rony também tá metido nisso? Boa pergunta. Com certeza é alguém que não queria esse casamento. Acho que ela tem que prestar esclarecimentos, né? Antes de ser liberada. Achei que já tinha acabado isso, mas não acaba nunca. Então, eles não viram porque não quiseram ver, porque na verdade a morte deu vários avisos. Ela avisou naquele dia na igreja, ela voltou a avisar quando o Guilherme estava a ver aquele vídeo da Flávia quando era pequena. Claro que contribuiu aqui muito, não é? A Celina, o Rony. Mas o Guilherme está a ficar um bocado cansado, não é? Está sempre a surgirem problemas, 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 como nós vamos ver a seguir. Fala assim, a gente vai ser feliz. Será? Tem que ficar passando, passando e ficar tudo dando errado. Nem a gente está dando certo. Eu quero esquecer tudo isso. Como assim? Esquecer o Rony? Eu não tô falando do Rony, tô falando da gente. Fez tudo certo, não foi culpa nossa. Pois é, a morte vem e dá um recado. Talvez o nosso destino não seja ficar juntos. A gente tem que ficar longe um do outro, a gente não pode se ver nunca mais. Até a morte levar um de nós. Você é um sucesso. Eu nunca fui tão feliz. Te amo. Ela é linda, ela é a sua cara. É, mas ela tem os seus olhos. Você é a coisa mais linda do mundo. Te amo. Eu percebi porque é que eles fizeram isto. Eles tinham que fazer as coisas dar errado, porque os quatro personagens tinham que entrar naquela numa zona mesmo de ruptura para eles melhorarem e para ter feito sentido esta questão da troca, não é? Mas eu não gostei do facto, não é, de o Guilherme parecer desistir tão fácil da relação dele com a Flávia. Eu percebo que é muita coisa a acontecer, que ele quer voltar para o corpo dele, mas acho que nem combina muito com o personagem. Ele não é uma pessoa que desista assim com muita facilidade do que quer. Oi, Guilherme. Viajando aqui, tava pensando na gente, futuro, nossa filha. Nossa filha? Flávia, a gente precisa conversar. Eu vou pegar o barco do meu pai e vou sumir por um tempo, sozinho. Eu não sou nada pra você. Você sabe o quanto a gente tentou, mas era um sonho impossível. Você tá desistindo da gente, Guilherme? Eu não tô bem. Confia em mim. Vai ser melhor pra nós dois. Melhor pra nós dois? Desde quando você decide o que é melhor pra mim? A gente se ama. Não se ama? Sim. A única certeza que eu tenho nessa vida é que eu te amo, Flávia. Então pronto, a gente foge junto. Vou sozinho. Vai sozinho. Pega aquele barco e some.
Flávia, nós nunca vamos ser felizes juntos. Era só um sonho bom, mas acabou. Olha bem pra mim, que é a última vez que você vai me ver. Eu sei que desta vez ele não está a fazer por mal, que o Guilherme está só cansado, que não é para magoar a Flávia. Finalmente ele já admite que ama mesmo, que não tem a ver com ela, tem a ver com a situação que eles estão a viver, que o facto não aguenta mais, estarem de corpos trocados, não poderem ser quem eles realmente são. Mas incomoda-me isto dele desistir com tanta facilidade do relacionamento, porque não é o Guilherme não é assim, o Guilherme é uma pessoa que persiste muito. Eu achei que esse dia não ia chegar nunca. Nada vai separar a gente. Te amo, doutor das galáxias. Eu te amo, bicho. Flávia, é você mesmo? A gente tá com você, doutor. Como é que você tá, Guilherme? O que vocês estão fazendo no meu barco? Eu fiquei preocupada com você. Você tava toda estranha no telefone. Eu chamei Neném e Paula pra me ajudar. Eu fui escolhido pela morte, eu quero estar do teu lado. Só passei mal, eu tive uma pressão baixa. Vocês não deviam estar aqui. E aí, tá melhor? Quantas vezes eu vou ter que dizer que eu estou bem? O que a gente fez pra merecer isso? Eu me esforcei tanto pra ser uma mulher melhor. Pelo visto, esse esforço não adiantou nada. Então, eu acho que, na verdade, a Paula e o Guilherme mudaram realmente muito para melhor. E o Flávio não ligo tanto, porque eu acho que a Flávia, ela acabava por ser, era muito impulsiva, mas ela não era maldosa. Eu acho que a Paula e o Guilherme acabavam por ter ali umas personagens mais complicadas e acabaram por mudar mais. O Neném, vou ser sincera, eu nunca vi grande mudança dele desde o início, mas se calhar é porque eu peguei uma raivinha dele por causa da situação com o Rose, pode ser isso. Todo mundo vai sair por aí com o doutor. Não, ninguém vai sair daqui comigo. Eu me afastei de vocês porque quando eu tô perto de vocês, tudo dá errado. Todos fora do meu barco. Era pra gente terminar junto. Eu e doutor. Garota, não era pra ser. Você e o doutor. Vocês são muito diferentes. A gente se ama. Falei. Agora pode morrer naquele barco sozinho. Não vai morrer isso. Tô vomitando tonto, sem fome, mais nada. Você sabe que eu ficava desse jeito assim quando eu tava grávida da Ingrid, né? Não, Bettina e Jandira, as duas vomitavam também o tempo todo. Pode ser? O que vocês estão falando? A gente tá querendo saber se você e o doutor ficaram juntos. Bem junto, ficamos lá no Pink, lindo. O doutor grávido. Você tá grávida. Eu tô grávida do doutor das galáxias. Tô acreditando que vocês voltaram. Não pode ficar alterado no seu estado. Eu adoro quando o quarteto se junta e achei maravilhoso que o Guilherme é médico, mas realmente não se conseguiu aperceber do que estava a acontecer e que foi a Paula e o Neném que se aperceberam disto, não é? A Paula porque já passou pela experiência e o Neném porque também tem filhas e viu as companheiras dele passar por isso e foi muito bonitinho a Flávia descobrir que vai ter um filho dessa maneira. Do que você está falando? Do destino que uniu a gente de novo. Mas dessa vez de um jeito muito show de bola. O que que está acontecendo aqui? Guilherme, você está grávido. Quer dizer, eu estou grávido. Grávido? Não pode ser. Entendo como é que o doutor das galáxias, ele não percebeu que estava grávido. Ele era homem e não se tocou desse lance de enjoo e gravidez. Você é pai? Eu vou ser mãe. Nunca pensei. A gente vai ter um filho junto. Dá um beijo na mãe do seu filho. Ai, você é linda. Paula Ferrari, não chora. Vou cheirar. Filho, deve ser maravilhoso. Ai, não vou ver nem minha barriga crescer. E a gente achando que as coisas não tinham mais jeito, mas de repente nasce uma nova vida, assim, entre nós quatro, né? Essa gravidez é um sinal, tá? Quanto mais vida, melhor. E você está diferente. Eu adorava as cenas da Flávia e do Guilherme, já disse, eu gosto muito da história deles, mas o que me apaixonava mesmo na novela era as cenas do quarteto, quando eles estavam juntos. E uma das coisas que eu achei maravilhosas foi o facto de a novela ter interligado muito a vida deles e percebemos que não foi por acaso que eles quatro estavam naquele avião, não foi por acaso que a morte é um aviso deles os quatro. Está tudo interligado e a série fala disso de uma maneira muito sensível e muito bonita. Você tem alguém, estamos juntos de novo. Tá tudo dando errado na sua vida. Você ficou de corpo trocado, a gente não aguenta mais isso. E o que vocês ganharam vivendo a vida do... Novas emoções. Até mesmo uma nova vida nascendo.
E aí? A gente tá fazendo tudo errado? Mudar, transformar, exigir sacrifícios. Ó, voltamos. Ela deve estar tirando onda com a nossa cara. São 7 meses que o doutor não vai operar, que a Flávia não vai virar popstar, que a Paula não vai pra Terraria e que eu não vou jogar bola! Peraí. A Paula tá falando que nem o neném? Não, cara, eu tô falando igual, né? Ai, meu Deus. Ah, eu morri! Preciso chegar na clínica antes do meu pai vender. Você me leva no bar, Bollinger, vai dar tempo de cantar com a banda. Claro. E, finalmente, eles destrocaram. Eu achei muito boa a trama da troca de corpos. Claro que eu acho que se calhar passou um pouquinho do ponto, mas era necessário para ocorrer tudo o que ocorreu, para que o Guilherme conseguisse ver as coisas de outra perspectiva, com que a Flávia amadurecesse. Pena que eu cheguei no final do seu show. Vão ter muitos shows para vocês. Bom voltar pro corpo, né, gente? Bom, melhor é estar com uma filha sua na barriga. Estando como chu? Boa noite, Madame Lu. Eu não sou a Madame Lu. Eu não sou Madame Lu. Para, a gente sabe muito bem que você é a Madame Lu. Vocês vieram conhecer o futuro ou curtir o presente? Curtir o presente. Muito bem. Standard ou luxo? É luxo, luxo. Você mesmo. Sou eu mesmo. Foi tão bom voltar para os palcos. Me senti tão viva. Muito feliz de voltar a ser médico. Feliz de ser pai de novo. Feliz de ter você. O seu corpo. Os meus braços. Também estou muito feliz. Eu fiquei satisfeita pela positiva, porque na história deles nós temos tempo a aproveitar todas as fases. Aquela fase no início, quando eles se apaixonam, a fase da negação, que durou demasiado, a fase em que eles decidem ficar juntos e agora que eles estão de volta ao corpo, eles estão a aproveitar isso ao máximo. E é muito bonito ver, principalmente a mudança do Guilherme, que ele está bastante diferente e isso nota-se até nos pequenos detalhes. Estou pensando em fazer o nosso pré-natal. Já falei com uma amiga minha, ginecologista, que é ótima. Mas eu gosto muito da minha médica. O médico, na relação, sou eu. Quero o melhor pro meu filho, né? Ou filha, né? A banda tá querendo se... Não. Começar a tocar todas as noites. Você não pode tocar todas as noites, você tá grávida. Guilherme, não é porque eu tô grávida que você vai mandar em mim, né? Não quero mandar em você, Flávia. Eu quero o melhor pra você. Se você tá achando que vai me transformar numa Rose, você tá bem enganado. Amor, eu me preocupo com você errado. Vamos ficar bem. Você vai ter um filho. Ou filha. Eu tô com medo, Guilherme. Flávia, é normal ter medo. Ter filho dá medo. Medo de morrer. Então, em defesa do Guilherme, eu não acho que ele estivesse a tentar controlar a Flávia. Ele está preocupado, que até é normal, porque eles têm o aviso da morte a parar na cabeça. E acho que a Flávia está um bocado na defensiva. Tem os motivos dela, porque ela sabe muito bem como o Guilherme se costumava comportar, mas ela está, no fundo, muito assustada com esta ideia de acontecer com a filha dela o que aconteceu com ela. Não queria que essa criança crescesse sem mãe, que nem isso, você. Você não vai morrer, Flávia, não é mas você. Mas pode não ser pode qualquer ser. Um de nós quatro. A gente está cansado, Flávia, a gente precisa descansar. Vamos lá para casa. Eu queria ir para casa do meu pai essa noite. Você está zangado comigo, hein? Eu sei que você não é Rose. Meu amor, eu também não sou aquele Sim, Guilherme. Não é isso. Eu tô precisando de um tempo mesmo. Essa gravidez mudou, transformou tudo na minha vida muito rápido. Tá bom, entendo. Você não vai agora não, né? Pai, você vai ser vovô. Eu tô grávida. Meu Deus, isso é notícia maravilhosa, meu Deus. Eu desconfio que seja uma menina. Que importa que você tá feliz, né? Eu tô muito feliz, mas eu tô com muito medo também. Filha. O problema é que eu não sei quanto tempo eu ainda tenho de vida. E tem uma vida crescendo dentro de mim. É triste, porque mesmo agora, depois de ter acontecido tanta coisa boa na vida da Flávia, a banda, o Guilherme, ela continua muito a acreditar que vai ser ela a escolhida. Porque ela, no fundo, continua a ter aquela ideia que ela é quem menos merece uma nova chance, o que é um bocadinho triste, mas é fruto
das experiências que ela teve. Ih, olha aí a vovó do ano! Não gosto dessas intimidades. Celina, eu tô grávida do Guilherme. Aceita que dói menos. Deu o golpe da barriga no meu filho. E você se aproveitou da fraqueza dele. É igualzinho a Rose. Se eu tivesse casada com o Guilherme há anos, como foi a Rose, eu teria me livrado de você no primeiro dia. Isso é uma ameaça? Eu não quero brigar com você. Mas se você continuar se metendo na nossa vida, eu não respondo por mim. Conheço esse sorrisinho, Flavinha. Não se mete com o vilão da última fase do videogame. Ela vem das profundezas. Tu lá, ela tem. Só você pra me fazer. Eu tô falando sério. Meu amor. Que fuguinho, que cara é essa? Sua mãe. Como é que você aguenta essa mulher? Celina tem um jeito difícil. Amanheci. É o ó. Esquece. Vem cá. Fala pra mim, você dá uma saudade. Morrendo de saudade. Sumindo da sua vida. Você é convencido. Mas você tá certo. Eu sou louca por você. É, realmente a mãe do Guilherme não muda e continua a ser uma pessoa intragável. Mas é muito bonitinho ver eles os dois juntos, e porque no fundo o que o Guilherme sempre quis foi ser amado e amar da mesma maneira. E a Flávia também queria isso, e eles completam-se de uma maneira muito bonita, apesar das diferenças deles. E é isso que torna mágica a relação deles. A gente vai ser muito feliz. Muito feliz. Tem medo, Guilherme? De ter filho com você? Nunca. Medo da morte. Por que você sempre pensa nisso, Flávia? Você me promete que se eu for escolhida, você vai ser o melhor pai para nossa filha. Se eu for escolhido, também pode acontecer. Eu quero que vocês duas fiquem protegidas. O que você tá querendo dizer com isso? Que a gente precisa casar. Quer casar comigo? De novo. Então eu vou ter um irmão? Você vai ter uma irmã. Flávia tem certeza que é uma menina. Tenho, absoluta. Eu sempre quis ter uma irmãzinha. Ah, tem outra novidade. Que a gente vai casar mesmo. Na igreja, não? Não, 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 não. Agora vai ser no cartório. Conta pra ninguém. Pra dar certo. Que isso? É melhor mesmo ninguém saber. Eles estão certos. E para dizer a verdade, para o tipo de casal que eles são, até acho que faz muito mais sentido uma coisa assim mais simples com eles só. E assim eles correm menos riscos da Celina inventar mais um plano mirabolante para os separar, porque mandar drogar o próprio filho tem muito que se lhe diga. Essa aqui é a Soraya, a gente tá junto. Esse é meu pai e essa é a Flávia, a mulher dele. Ah, para, a gente já se conhece daqui. Já. Eu vi pela janela. Ih. Perigoso isso? Não, perigoso é entrar pela porta da sala e dar de cara com a dona Celina. Todo respeito. Aí eu acho que eu vou trocar a porta pela janela também pra fugir. Não é nada. Soraya, prazer. Prazer. Meu pai é alto, né? Foi. É engraçado mesmo você passando creme assim, que nem eu. É, uma mania boa que eu peguei de você. Olha, não é porque eu aceitei casar com você que eu vou fazer tudo o que você quer que eu faça, doutor das galáxias. Não deu. Eu errei muito na minha outra relação, era muito ciumento, muito possessivo, eu não quero repetir isso com você. Quando eu digo que vejo a mudança no Guilherme, até nas pequenas coisas, é isto. O Guilherme do início, não sei se vocês se lembram, ele não aceitava uma crítica. Ele surtou com a Flávia diversas vezes quando ela o chamou mimado. E o Guilherme de hoje, depois de passar por tudo que ele passou, ele consegue perceber que errou. E não culpa os outros, ele culpa-se a ele e sabe que ele estava errado. E, por exemplo, nem eu acho que não vi tanta mudança, porque eu acho que ele continua a culpar muitos outros pelos erros dele. Nós dois juntos, cada um vivendo suas vidas. Eu cantando e você operando corações. Quase 8 meses, hein? Menos de 8 meses pra nossa filha nascer. E amanhã a gente canta. A gente vai ser feliz, né? Vai. Vai. Vai? Muito. Eu tava pensando, né? A gente tem que escolher as nossas testemunhas. Não sei, eu pensei na Paula e no Neném. Imagina o Neném como minha testemunha de casamento. Você vai implicar com ele? Não, pelo contrário. Agora, depois dessa troca de corpos, você enxerga o Neném de outro jeito. Ele tem um coração enorme. A Flávia é minha filha. Amanhã a gente vai se casar. Casamento da Pink do Doutor das Galáxias. Então, ao mesmo tempo que a Flávia e o Guilherme estão ali a planear o casamento e até vão chamar a Paula e o Neném para serem testemunhas, eu acho até simbólico, não é? Eles passaram realmente muita coisa juntos. A Paula descobre que a Flávia, na verdade, é a filha dela, a filha que ela tinha abandonado, porque ela reencontra o Juca
E o neném, numa conversa, acaba por comentar que o Juca é o pai da Flávia. E ela junta os pontos e percebe que a Flávia é sua filha. A gente tem que usar aquelas coisas pra dar sorte. Como é que é? Uma coisa nova, uma coisa velha e uma coisa azul. Como é que você sabe disso? Eu fui noiva, você não lembra? A deusa que me contou. Você usou o quê? Eu usei uma gravata, que era velha, um par de brincos novos. E azul? E azul. Não vai acreditar. Ah. Lembra aquela sua canção? Ah. Bom, você me dá licença, eu tenho que ir a um casamento. De quem? O meu. Aqui eu e a Flávia, a gente decidiu se casar no cartório. Vocês se acertaram. Fico feliz. Não parece. O que foi, Marcelo? Eu não sei se a gente vai dar certo junto. A gente é muito diferente. Mas não é mais diferente do que eu e Flávia. Insiste, Joana. Tu merece ser feliz. Depois de tanto tempo, é muito bom vê-los felizes. E, detalhe, eu gosto muito da maneira como a amizade do Guilherme e da Joana evoluiu. A Joana é uma personagem que eu gosto muito. Aliás, gostei muito da trama dela, da maternidade, da relação dela com o Marcelo, e é muito bonita ver a amizade deles e como a Juliana é uma pessoa mais madura e consegue ver as coisas de outra perspectiva. Nervosa? Tô. Também. Está tudo pronto. Só falta nossas testemunhas. Oi, Flávia. Que enfim você chegou, meu Deus. Meu amor, vamos casar logo, da última vez não deu certo. Nós quatro, unidos pelo destino. O destino tá sempre juntando nós quatro. E eles finalmente casaram e não podia ter sido mais perfeito. Eu, pessoalmente, eu gostei mais da maneira que foi do que com um grande casamento. Acho que combina mais com eles. Não é? Com a relação que eles têm, e estar ali a Paulo e o neném é muito simbólico, porque começou com eles os quatro e vai acabar com eles os quatro. E chegamos ao final de mais uma parte. Obrigada a todos que nos estão a acompanhar a história comigo. Eu sei que isto é uma história longa, mas é um casal que também é meio protagonista, então acaba por ter mais cenas. Obrigada a todos. Vemos no próximo vídeo. Peço desculpa, este vídeo estava assim um bocadinho rouco, mas no próximo vou ver se a minha voz está melhor e voltou ao normal. Beijinhos, bom fim de semana e até o próximo vídeo.